Nova Era Games, jogos, consoles e acessórios. Link na descrição. Mestre do COD aqui, galera. E hoje estou trazendo para vocês mais um vídeo, galera. Dessa vez estou trazendo um vídeo diferente aqui. É meio que um vlog, só que é uma unboxing, gurizada. Olha o que chegou para mim. Falei para vocês que em breve teria novidade no canal. Inclusive eu falei para vocês comentar o que, ia chegar para mim. Então quem acertou o que tem dentro dessa caixinha aqui vai ganhar um salve no final do vídeo, beleza? Então assista até o final, galera. Antes de abrir a caixa, mano, eu queria agradecer ao Denilson, velho, da Nova Era Games, que foi quem me mandou isso aqui. Vocês viram aí que ultimamente nos vídeos eu tenho anunciado a Nova Era Games, mas eu ainda não tinha feito o vídeo falando da nossa parceria. Então eu vou falar hoje aqui. Tava esperando chegar isso aqui, cara. Eu tô muito feliz, eu tava muito ansioso pra chegar essa parada que tá aqui dentro, essa caixa aqui, que é uma caixinha que tá pesada. Então você já pode imaginar o que que é, cara. Eu tô muito feliz. E eu queria agradecer também a vocês, cara. Vocês que estão comigo aqui. Porque isso aqui só tá sendo possível, galera, com o apoio de vocês, cara. Que vocês não deixaram de existir nesses 2 anos de canal. E eu queria agradecer muito, muito, muito mesmo ao Denilson da Nova Era Games por ter confiado no nosso trabalho aí. Então, velho, eu espero muito ajudar. Inclusive, galera, a gente tem um cupom de 5% de desconto pra toda a loja, cara. Então, se você quiser comprar, a loja não é só de jogo e mídia digital. Tem jogo e mídia física, tem jogo e mídia digital também. Tem acessórios também, controle, tu consegue comprar console lá também. É uma das melhores lojas, cara, de game que tu vai achar no Brasil. E o preço muito barato, ainda você pode usar o meu cupom, que é Mestre do COD, tá sempre aqui, o primeiro link da descrição, tá o cupom ali também. Pra você tá comprando, cara. Agora vai sair o novo COD aí. Então se você não tiver um lugar bom e confiável pra comprar, compra lá na Nova Era Games que você vai me ajudar demais. Beleza? Falando isso, então vamos, o que interessa, vamos abrir aqui a nossa caixinha. Espero que o vídeo não fique muito ruim, o áudio não sei como é que vai ficar, galera. Isso aqui, ó, é o meu headset, tá, galera? Então não liguem. Estou aqui hoje com o estiletezinho aqui, deixa eu abaixar a caixa aqui. Daí eu abro e mostro pra vocês o que tem dentro. Lembrando que no final desse vídeo aqui, eu vou mandar o salve pra quem acertou o que tava escrito aqui. E você que errou, cara, vai vir outra parada. Não vai ser da Nova Era Games, vai vir outra coisa. Você pode comentar aí embaixo já o que, você acha que vai vir. Que quando chegar, quem acertar, eu mando o salve, galera. Deixa eu abrir aqui. Estamos abrindo aqui, beleza? Ficar meio improvisado, galera, porque a gente não tem os bagulho adequado pra tá fazendo um unboxing, velho. Mas estamos abrindo aqui, galera. Deixa eu só cortar aqui agora. Esse estilete também não tá dos mais novos da vida, né, cara? Mas tá cortando. Abremos aqui, ó, vamos abrir aqui. Tiramos a primeira parte. E olha que cor que é, gurizada. O que vocês acham que é, mano? Você já manja, né? Você já sabe o que é, galera. Deixa eu terminar de cortar aqui. Beleza, vamos cortar do outro lado. Vou arrebentar tudo, velho. Você já deve estar sabendo o que é. Cara, eu tô muito feliz com isso aqui, galera. Muito mesmo, cara. Demorou mais de um mês pra chegar, porque o correio tava de greve por causa desse negócio das eleições. Aí depois roubaram, cara, a porra lá do correio. Então ficou mais uma semana o correio de greve lá, cara. Eu tava ficando louco já pra chegar isso aqui, mano. Mas finalmente chegou, gurizada. Deixa eu terminar de cortar aqui, velho. Cortar aqui. Tá saindo, gurizada. Tá saindo a bagaça, velho. Só falta cortar mais aqui agora e já sai, hein, galera. Vou cortar aqui. E já sai, moleque. Tá cheio de fita aqui, velho. Vou cortar essa fita aqui. Beleza, acho que agora vai sair, hein, galera. Opa, tem mais fita aqui. Desculpa o barulho. Aí, galera, finalmente consegui abrir. Deixa eu ver aqui. Eita, nós. Aí, galera, tá aqui a caixa. Está aqui o bagulho que chegou pra mim, galera. Deixa eu ver antes de mostrar pra vocês, que eu tô muito emocionado com isso aqui, cara. Bom, galera, tá aqui o que chegou pra mim, galera. Um Xbox One, galera. Finalmente, cara, agora eu sou multiplataforma, viado.
Cara, eu tô muito feliz que chegou isso aqui. Eu tenho até um bagulho aqui, ó. Cara, isso aqui é pesado pra caralho, mano. Galera, tô muito feliz com isso aqui, mano. Vamos abrir aqui pra mostrar pra vocês, galera. Deixa eu ver. Não vai ficar muito bom aqui o bagulho, porque a gente tá fazendo improvisado, né, mano? Deixa eu ver como é que abre aqui. Deixa eu ver, acho que é por aqui, ó. Ou não é por aqui. Como é que abre isso aqui, galera? Não sei. Ah, tá, achei. Tem que cortar a fita aqui, ó. Vamos cortar a fita. Beleza, estamos abrindo aqui, ó. Deixa eu me ajeitar aqui. Deixa eu botar a caixinha de lado. Não vai dar pra vocês verem certinho, mas eu vou mostrando o que que tem aqui, galera. Bom, aqui, ó, a primeira coisa que a gente já tirou aqui é o headsetzinho que vem. Tem coisas que não estão no plástico aqui, mas tá bom. Aqui, ó, galera, aqui tá o transformador do Xbox. Beleza. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Aqui tem o cabo de carregar o controle, que não tá dando saquinho. Aqui é o cabo de força. Agora o resto tá dando saco. Aqui está o controle, ó. Deixa eu tirar aqui pra mostrar pra vocês. Nunca tinha pegado um controle de Xbox One na mão. Vamos mostrar ao vivo, tá bem ensacado no plástico bolha aqui. Cara, que controle foda, mano. Olha isso, galera. Cara, velho, vocês devem estar vendo meu rosto, cara. Eu tô muito feliz com isso aqui, mano. Muito feliz, cara. Cara, que controle delícia, velho. Tem a pilha aqui, ou bateria, sei lá como é que é isso aqui, deixa eu ver. É com pilha, ó, galera. Tem as Duracell aqui, monstra. Beleza. Ai, cara, tô ficando louco, velho. Tô muito feliz. Olha, ele mandou também, tem uns bagulhinho de pilha aqui, umas pilha reserva. Vou deixar de lado aqui. O console vai ser o último. O que vocês acham que é isso? É o Kinect, vocês veem minha cara feia lá, velho, quando eu estiver fazendo os vídeos lá, cara. Ou live, né, velho? Dá pra fazer live no Xbox? Eu não sei se dá pra fazer live pelo Xbox. Ai, cara, eu tô ficando louco, galera. Tô muito feliz com isso aqui, mano. Muito feliz mesmo, galera. Vamos abrir aqui. Tá saindo, galera. Tá saindo. Calma aí. Deixa eu ver. Tá tudo bem protegido aqui. Então tá até difícil de tirar, mano. Plástico bolha pra gente. Pra gente estourar depois, né, moleque? Aí, ó. Não sei se vocês ouviram, mas enfim. Aqui, ó, galera, aqui é o Kinect. Deixa eu desenrolar aqui pra vocês ver. Nunca vi como é que era um Kinect, cara. Aqui, ó. Kinetzinho aqui, básico. Beleza. Cara, o bagulho tá louco, velho. Vou deixar aqui de lado. Ai, finalmente, galera, finalmente. Deixa eu pegar aqui. Está aqui o brinquedo, velho. Está aqui. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Vê esse bagulho aqui que eu não sei o que é isso. O que é isso aqui? Sei lá o que é isso. Ah, beleza. Vem um bagulhete aqui. Veio o manual aqui. Depois a gente mostra o console. Vem mais um saquinho louco aqui. O que é isso aqui? Vem o bagulho da Anatel aqui. Parada do controle. Mais um manualzinho. Tô deixando tudo atirado aqui, assim. Não tem nem noção da bagunça que tá aqui. Bom, galera, na caixa era isso, ó. A caixa está vazia. Caixinha vazia. Vamos deixar aqui. E agora está aqui o console, galera. Vamos desensacar aqui pra mostrar pra vocês, cara. Como é que desensaca isso aqui, cara? Aqui, ó. Só arrebentar essas fitinhas aqui, eu acho. Arrebentar essa fita. Beleza, tá saindo, velho. Tá saindo. Vamos arrebentar esse plástico bolha aqui, porque eu não tô assim de frescura, viado. Quero abrir logo isso aqui. Ó, dei dois sacos bolha ainda pra proteger bem. Então deixa eu tirar esse outro aqui. Cara, olhem no olhar do menino de felicidade, velho. Tô muito feliz, cara. Você é louco, velho.
puderam ver, ainda não tenho jogos. Não tenho jogos, mas em breve eu vou ver o que, que eu consigo de jogos. Aí, finalmente, saiu. Olha só quanto plástico bolha que saiu do console, velho. Só esse aqui do console, mano. E tá aqui, ó, gurizada. Opa. Essa aqui é a parte de trás, velho. Deixa eu mostrar a parte da frente. Tá aqui, ó, galera. Xbox One, cara. Não tem muito foco essa câmera, mas tá aqui, velho. Cara, é uma baita de uma caixa esse bagulho aqui, mano. Você é louco, velho. Cara, tô muito feliz com isso aqui, velho. Muito feliz mesmo. Isso aqui não é uma conquista só minha, galera. É uma conquista de vocês também. Porque vocês me ajudaram a conseguir a ganhar isso aqui. E mais uma vez, quero agradecer o Denilson da Nova Era Games, cara, por ter confiado no meu trabalho. Tem muitos mais canais com mais inscritos do que eu, e ele confiou no meu. Então eu tô muito feliz e eu espero que eu possa retribuir de verdade isso aqui que tu mandou pra mim, cara. Porque eu fiquei muito feliz. Deixa eu botar ele de lado aqui, galera. Agora eu vou chegar mais perto aqui, porque eu tenho que mandar um salve da galera, né, mano? Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu entrar no vídeo aqui, deixa eu ver. Quem que acertou? Lucas Portilho falou que vai vir um Xbox, todo mundo já sabe, zoas. Salve aí pro Lucas Portilho. Deixa eu ver. Isso aqui não. Deixa eu ver, isso aqui também não. O cara falou que havia um código W, mas não é. Havia um PC, não era PC. O Denilson Holanda comentou aqui também. Um Shone, então salve aí pra ti, cara. Ah, deixa eu ver. Não, não, não. Vai ganhar um headset, vai ganhar uma rola. O cara comentou aqui, não é. Chuto que é uma webcam, mas não é também. Ah, todo mundo comentou webcam mais aqui, velho. Webcam não é. Salve pro SaimeName, que comentou também que vai vir Xbox One. Salve aí também pro Luan Lima de Lara, que comentou que vai vir Xbox One. Acho que vai vir um controle novo, não é. Deixa eu ver. O YF Funk comentou que era um PC ou um Shone, então ele comentou que é um Shone. Também salve aí. O Sr. LT Zombies comentou que vai ser um Xbox, mas não sei qual. Mas salve aí também, comentou que é um Xbox, acertou. Vai ganhar um churros, não é um churros, velho. Ah, deixa eu ver, não. O Inscrito666 comentou que é um Xbox One também, salve aí. Microfone novo não é, deixa eu ver. O João Marinho comentou que é um Xbox One. Salve aí, cara. O Os Cabeça de Bagre também, salve. Deixa eu ver, deixa eu ver. Webcam, não. Um monte de cara comentou que era webcam, velho. Não é webcam, galera. Bom, deixa eu ver. O Fernando 3578, ele já sabia o que que era, porque meu parceiro, eu falei pra ele. Um Xbox One com Kinect pra brincar de dança. Salve aí, mano. Salve aí pro Alifer 7, que comentou que vai vir um Xbox One também. E acho que foi isso aí, galera. Salve aí pra todo mundo. Lembrando, cara, que se você não acertou e quer ganhar um salve, vai chegar outra coisa em breve aqui no meu canal, mais novidades. Então comenta aí embaixo o que você acha que vai vir pra mim, que quando chegar eu vou fazer um unboxing e vou mandar salve pra vocês que acertarem. Deixa eu pegar o Xbox aqui. Vou ficar com ele na mão aqui, porque eu tô feliz, velho. Tô feliz, viado. Bom, galera, já agradeci 10 vezes ao Denilson, mas eu vou agradecer mais uma vez, cara. Porque, velho, eu fiquei muito feliz mesmo. Eu não esperava que o meu canal um dia conseguisse uma coisa dessas, cara. Isso aqui, galera, é um esforço de 2 anos de trabalho fazendo vídeo. Pra quem é antigo do canal sabe, eu não sou um cara rico, galera. Então, eu demorei bastante pra conquistar o PS4. Pra conquistar o PS4 foi foda, né? Pra conquistar, eu comprar um PS4, né? Uma conquista. Velho, foi muito foda, então eu demorei pra pegar o PS4, que eu juntei grana e pá. Na verdade, até a minha mãe que comprou o PS4 pra mim, né, cara? Mas foi difícil, né, cara? Depois de 2 anos, acho que tinha lançado, que eu consegui. E eu nunca tinha Xbox, nunca tive Xbox, né, cara? Então, velho, isso aqui é um esforço de 2 anos de trabalho que finalmente está sendo recompensado, cara. Então eu queria agradecer também de verdade a vocês que estão comigo esse tempo todo. Isso aqui, velho, um dia eu espero que eu consiga realizar meu sonho de chegar
aos 100 mil inscritos, ganhar a plaquinha do YouTube e poder sortear uma coisa dessas pra vocês, cara. Porque afinal, vocês merecem. O WhatsApp tocou ali pra atrapalhar o vídeo. Mas velho, eu tô muito emocionado com o que chegou aqui pra mim. Se você quiser ganhar um salve, comenta aí embaixo. A próxima coisa que eu vou fazer é um unboxing aqui no canal. Também tá pra chegar aí em breve. Então fiquem ligados no canal, beleza? Bom galera, eu acho que o vídeo de hoje foi esse. Se você gostou, deixa aquele like, o favorito pra ajudar a divulgação do vídeo e do canal. E me deixa um comentário. Vocês acharam disso aqui, cara? Tô muito feliz, galera. Muito feliz. Vamos tentar bater 500 likes nesse vídeo aqui. Lembrando então que eu tô com a parceria fechada com a Nova Era Games. Você pode comprar lá, que você vai me ajudar demais, galera. Vai me ajudar mesmo. Eu não vou ganhar nada se você usar o meu cupom. O que eu ganhei foi isso aqui mesmo. E cara, tô feliz demais. A única coisa que você vai me ajudar comprando, cara, é mostrar a nossa força, velho. Retribuir o favor, cara. Isso aqui, querendo ou não, é um favor. A gente fechou uma parceria, vou falar pra vocês, de um ano. Então, mesmo, cara, que esse ano passe e a gente não renove a parceria, isso aqui, cara, vou mostrar mais uma vez, vai ser uma coisa que eu não vou me esquecer, porque eu... Ah, velho, eu não vou esquecer desse apoio que tu me deu, Denilson. Eu tô quase chorando aqui, porque eu tô emocionado pra caramba, galera. Bom, velho, não vou me estender muito, o vídeo deve ter ficado longo pra caralho, 16 minutos de vídeo, velho. Puta merda. Então é isso aí, galera. Se você gostou, 500 likes nesse vídeo aqui. Valeu. Vem com o monstro. Falou.